O Templo do Sol, Konark, também é chamado de Surya Mandir. Calculam-se que ele foi construído no século XIII, em Konark, uma cidade que fica a 35 quilômetros de Puri, na costa da Orissa, na Índia. O templo é atribuído à construção ao rei Narasimha I, da dinastia Ganga Oriental, lá por volta de 1250. O interessante desse templo é que ele tem uma aparência como se fosse uma carruagem, mais ou menos de 30 metros de altura, com intensas rodas de cavalos, todos esculpidos em pedra. Hoje esse templo está totalmente em ruínas, e mesmo assim se tornou um patrimônio mundial da Unesco. Nele encontramos umas estruturas de elementos que sobrevivem e são famosos pelas suas intrincadas obras de artes, a iconografia e temas, incluindo cenas eróticas de Kama e Mituna. A possível causa da destruição do templo, ela não é muito clara, mas tem teorias que falam que teve danos naturais e também houve uma deliberada destruição do templo por saqueadores e muçulmanos no século XV e XVII. Os marinheiros europeus chamavam ele de Pagode Negro, lá pelo ano de 1676, porque ele parecia uma grande torre negra. Assim como a 36 quilômetros dali, que tem o Templo de Puri, é considerado um pagode branco. O interessante é que Konark vem do sânscrito. Kona significa canto, ângulo, e arca é o sol. No contexto do templo Kona, não é claro, mas provavelmente se refere à localização sudeste desse templo. Na iconografia hindu, Surya é representado como um deus viajando rapidamente pelo céu numa quadriga, uma carruagem puxada por 7 cavalos. Ele é descrito como uma pessoa resplandecente em pé, segurando uma flor de lótus em uma das mãos, montado em uma carruagem comandada pelo seu cocheiro Aruna, que eu já contei história nesse canal. Olhem lá a história de Garuda. Os cavalos de Surya são nomeados como Gayatri, Brihaspati, Ushni, Jagati, Tritumba, Anustumba e Pankt. O templo de Konark apresenta uma iconografia de grande escala. Ele possui 24 rodas de pedras esculpidas em quase 3,7 metros de diâmetro e são puxadas por um conjunto de 7 cavalos, como a história de Surya é contada. Quando visto do interior, durante o amanhecer do sol, o templo em forma de uma carruagem parece emergir das profundezas do mar azul, carregando o sol. O templo principal de Konark, chamado localmente de Deo, não existe mais. Era cercado por santuários subsidiários contendo nicho que representavam divindades hindus, particularmente Surya, em muitos de seus aspectos. Uma história que eu sempre ouvi em relação a Konark é que lá dizem que existia 2 ímãs que foram utilizados na construção da torre, porque o templo em si ele não comportava o peso da cúpula. E tinha uma deidade que, por causa desses 2 ímãs, ela ficava pairando no ar. Devido aos efeitos magnéticos, os navios que passavam pelo mar ali em Konark foram atraídos, porque viram que a bússola ficava rodando e o pessoal não sabia exatamente o que estava acontecendo. Então, para poder salvar os transportes, os viajantes portugueses levaram a pedra que estava agindo como a pedra central e mantinha todas as outras pedras. Isso acabou abalando todas as estruturas de ferro que tinha ali no templo e a parede começou a desequilibrar.
E com o tempo, as paredes caíram. Mas só que não há nenhum registro dessa ocorrência e nenhum registro histórico. E também não existe nenhum registro de grandes imãs poderosos assim em Konark. Então, a história conta que Samba, ele entrou onde as moças tomavam banho e ele foi amaldiçoado a ter lepra. E os médicos falaram que o único jeito dele poder se livrar dessa lepra é adorando o Deus do Sol. Então foi ali que ele começou a adorar o Deus do Sol. E depois foi construído o grande templo.